Bom, essa greve começou a nível nacional no dia 21, né? E veio de lá para cá, ela veio se fortalecendo em todos os estados, e aqui nós começamos a greve no dia 26, segunda-feira. Começou no primeiro dia devagarinho, com 10 pessoas em greve. Ontem passou para 18 pessoas, hoje já estou com quase 50 pessoas aqui em greve, né, que estão paralisadas os trabalhos, né? Então a greve se fortalecendo dia a dia. A nível nacional está muito forte. Meu nome é Carolina, eu sou técnica em enfermagem, trabalho no HUFSC pela EBSER. Nós estamos aqui junto com o comando de greve, o pessoal do sindicato, reivindicando melhorias, né, no o acordo coletivo de trabalho que não é realizado há quase 4 anos. Né? Os principais pontos são o aumento do salário, a nossa insalubridade, que é inegociável, né? Já tentaram nos fazer diversas propostas inadmissíveis em relação à nossa insalubridade. Trabalhamos em ambiente insalubre. Muitas vezes a gente não tem a insalubridade adequada a cada setor. Nós temos a possibilidade de 20% e 40% de insalubridade. Algumas unidades que deveriam receber 40% recebem apenas 20%, e eles ainda queriam diminuir esse valor, né? Isso é inadmissível, né? Uma das pautas que a gente realmente travou, que não iremos aceitar a diminuição de algo que já é pouco, né? O salário é menos de 20%, não aceitaremos, né? O que a gente está querendo é 22%, então menos de 20% nem pensar, inegociável. Bom, a movimentação que começou na semana passada, como eu te falei, ela motivou o Tribunal Superior do Trabalho a convocar uma audiência com as representações dos trabalhadores a nível nacional e a empresa, para ter o início de um diálogo, para ter um acordo no dissídio coletivo. Né? Então essa audiência está marcada para amanhã, às 10 horas da manhã, em Brasília, né? E a gente está aguardando aqui um desenrolar dessa audiência para ver se vai ter uma solução ou não vai ter uma solução. Né? Se não tiver, a gente continua em greve e continua construindo para ampliar essa greve até chegar no limite. Né? A gente te agradece muito e é sempre bem-vindo apoio de outras entidades sindicais, especialmente o Sintus, que é uma entidade companheira nossa, que a gente vem travando lutas coletivas juntos há décadas já, né? Então, a gente fica muito agradecido pelo apoio e pela tua presença aqui.